Fala pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo no canal. Pra você que ainda não me conhece, muito prazer. Eu me chamo Christian Neves. Galera, como vocês viram aqui, ainda continuamos aqui na Renault. Tá trazendo vários modelos bacanas pra vocês. E olha pessoal, já antecipando nesse vídeo aqui, fiquei sabendo que vem lançamento Renault, tá? Lançamento Renault, motorização bacana, tá? Tecnologia, então sem palavras. Quer saber qual que é esse lançamento? Vai sair essa semana no canal ainda, tá? Então aí, vamos supor, você tá assistindo esse vídeo hoje, segunda-feira, mais tardar quarta-feira esse vídeo vai estar no canal. Se pá até terça-feira, viu? Se pá terça-feira esse vídeo já vai ser no canal, mas acho que mais certeza quarta, tá? Então se inscreva no canal, ative o sininho de notificação, deixe seu like que é importante pra gente, comentários aqui embaixo, tá bom? Então pessoal, o tão aguardado lançamento da Renault aí, tá? Não vou nem falar mais o que que é. Enfim, se inscreve no canal se não for inscrito, ative o sininho de notificação, pra quando nós subirmos esse vídeo, pessoal, vocês serem notificados, caso você não seja inscrito ainda, certo? Então, pessoal, hoje como vocês viram aqui, nós estamos a bordo, tá? Dessa Duster Oroch, tá, pessoal? Na versão Dynamic, tá? Ou Dynamic, enfim, né? De acordo com como você queira pronunciar essa palavra. Essa é a versão topo de linha, tá? No site da Renault, se vocês forem para analisar, tem lá uma versão 2.0, tá? Essa aqui é a 1.6, porém com todos os opcionais que você imaginar que estão disponíveis. Inclusive, pessoal, nós temos aqui o pack Outside, que dá, assim, agrega acessórios a mais nesse modelo como um todo. Então nós vamos estar explorando esse carro como um todo para vocês. E eu convido vocês a ficarem aqui para conhecer sobre motorização, cavalaria, enfim, capacidade de carga, que vocês vão se surpreender. E vamos lá, pessoal. Vamos lá, como sempre eu falo, vou fazer aquela visão em 360 graus desse modelo. Partindo do princípio já da cor, né, pessoal? Quando esse carro tá uma cor aí bem diferenciada, um cinza, um grafite, vamos dizer assim, né? Olha que legal, muito bacana. Então nós temos aqui a visão. Cara, olha que carro legal, hein? Imagina esse carro fechado no fumê, pretãozão bruto, hein? Ia ficar muito bacana, muito legal mesmo. Mas vamos lá, pessoal, olha só. Partindo do princípio aqui, como a gente sempre começa aqui filmando aqui a frente do carro, né? Bem legal, olha só. E a gente já começa aqui pela frente. Então nós temos aqui, olha só, faróis em dupla parábolas, tá? Nós temos detalhes aqui em cromado, como vocês podem perceber. Os piscas ficam aqui embaixo. Já na grade dianteira nós temos aqui um black piano, tá? Conjugado com essa grade em colmeia, tá? A grade vai ser naquele preto e fosco. Detalhes para o emblema em cromado, tá? E essa é a frente em detalhes aqui dessa grade. Vai vir com o nome Duster aqui na frente, porém essa parte aqui da frente não faz parte aí do pack Outside que eu falei para vocês. E vocês vão ganhar aí mais dois faróis de neblina, conjugando no total são quatro. E olha que bacana, a gente pegando aqui a parte de baixo, né? Bem interessante. Então nós temos aqui retrovisores na cor da carroceria. Esse carro também não vem com repetidor de seta no retrovisor, porém vem aqui nos paralamas, certo? Vamos ter puxador também na cor da carroceria também, bem bacana também. Aqui, pessoal, então a gente tem que falar que seria como se fosse um estribo também. Bem legal essa questão aqui no motor. Esse carro vai contar com rack de teto, né? Antena também, já vai vir aqui no teto também, bem interessante. Vidros verdes, tá? Então, temos vidros verdes, como vocês podem estar vendo. Bem interessante, vai contar também com capota marítima, que já vai fazer parte também do pack Outside também. A gradezinha também, aqui ó, faz parte também desse kit, que é bem interessante. E como você já pode perceber, nós temos ali a questão do desembaçador de vidro traseiro e também nós temos um brake light também. Bom pessoal, como vocês podem perceber, nós temos aqui lanternas em máscara negra, né? Esse carro também vai contar com capota marítima, que faz parte do pack Outside também, tá? Vamos ter também sensor de estacionamento, como vocês podem perceber, bem bacana, bem interessante essa questão como um todo, tá? Lembrando que essas lanternas vão ter assinaturas em LEDs, apenas aqui, essas assinaturas servem apenas aqui para a questão das lanternas traseiras, certo? Aproveitando que nós já estamos aqui
mostrando para vocês a traseira desse veículo, pessoal. Olha que interessante que nós temos aqui. Já temos aí um revestimento, né, na carroceria. E lembrando que, galera, esse carro tem uma carga útil aí de até 680 quilos. Tá? Lembrando que essa carga é com a tampa, tá, da carroceria fechada. Se abrirmos aqui, tem um extensor, tá? Tem um extensor que vai vir aqui ao redor dele como um todo. E aí vocês vão ganhar aí mais algumas capacidades aí de litragem também e de peso em referência aí a carregamento desse carro, certo? Esse carro vai contar, pessoal, como você pode perceber, com rodas de liga leve, tá? É, com esse diamantado, ó, bem bacana, como vocês podem perceber. Bem bacana. Lembrando que esse veículo em específico tá com as rodas, equipado com as rodas Michelin, tá? Essa roda, pessoal, como vocês vão perceber aqui, eu vou até colocar aqui a câmera perto dos pneus para vocês verem. Essa roda vai ser uma roda, um pneu 215/65R16. Então nós temos aqui uma roda aro 16, tá bom? Vai contar também com freios ABS também, né, para dar também uma maior garantia para vocês também em relação à dirigibilidade. Outra coisa importante também que a gente deve levar em consideração, pessoal, que a suspensão desse carro vai ser independente, tá bom? E molas helicoidal. Lembrando que aqui na traseira a suspensão é multilink, tá? Então bem bacana também essa questão como um todo aí para vocês. Ainda aqui se tratando da parte traseira desse veículo, né, nós temos aqui o tanque de combustível, como vocês podem perceber. E esse tanque de combustível vai ter a capacidade aí de aproximadamente de 50 litros, tá bom? Olha só, pessoal, que bacana. Esse carro vai contar também com aquele famoso Santo Antônio, né, que o pessoal fala, também faz parte aí do pack outside também. Bem bacana, bem interessante, como vocês podem perceber, esses acessórios que vêm a mais aí para agregar valor, né? Bem interessante. A gente pegando aqui o carro de lateral, vou pegar aqui um pouquinho aqui, olha só. Bem legal, bem interessante essa questão comum, como vocês podem perceber. Bom, pessoal, é o seguinte, a gente analisando aqui pela parte interna do carro, começando aqui pelas portas traseiras, tá? Depois nós vamos lá para a parte da frente. Nós temos aqui detalhes, olha só, em black piano, como vocês podem perceber. Parte da porta também revestida em tecido. Aqui nós temos aqui como se fosse um soft touch. Detalhes para o cromado também. Obviamente vidros traseiros elétricos, tá? Então os quatro vidros desse carro vão ser elétricos. Uma coisa bem interessante que nós vamos ter aqui, adivinha? É, ó, pessoal, é um topo de linha, né? Nós temos aqui sim bancos revestidos em couros. Três cabeceiras ali, como vocês podem perceber, coxa de cabeça. Sim. Olha só, pessoal, que bacana essa questão. Dos bancos revestidos em couro, como vocês podem perceber. E aqui sim nós temos detalhes, olha só, para porta revista, tanto no banco de trás do motorista como também no banco de trás do passageiro. Não temos aqueles detalhes aqui referente aos dutos de ventilação para os ocupantes do banco, dos bancos traseiros, mas nós temos aqui uma tomadinha 12 volts, que é bem interessante, um porta-copos. E agora sim nós vamos explorar essa parte da frente do carro como um todo. Analisando aqui, olha só, na porta da frente nós temos aqui agora detalhes aqui em black piano, revestimento em tecido também, tá? Detalhes aqui para o soft touch também. Bem bacana a questão aqui dos quatro vidros elétricos também, com regulagem eletrônica por retrovisor, puxador em cromado. No mais, nós temos mais portas objetos aqui. Nós temos aqui uma soleira com o nome Duster, tá? Bem bacana também. Ajuste dos bancos dianteiros manual. E aqui sim nós temos mais detalhes aqui referente ao banco revestido em couro, como vocês podem perceber. Bem bacana, bem interessante essa questão como um todo. Nós temos aqui freio de mão, tá? Bem bacana também, com portas objetos, portas copos aqui atrás, como já falei para vocês ali quando estava mostrando a parte dos bancos de trás. Ah, pessoal, lembrando também que os bancos traseiros vão contar com Isofix, tá? Temos aqui, olha só, esse carro vai ser o câmbio manual, tá? De velocidades. E nós temos aqui essa parte do câmbio também aqui em couro, detalhes aqui para um cromado. Isso aqui vai ser um emborrachado. Aqui sim, pessoal, nós temos, olha só, um volante multifuncional também, tá? Com essa questão também com revestimento em couro também, como a gente pode perceber. Bem bacana, bem interessante. Detalhes para o protocolo automático, né, velocidade de cruzeiro. Detalhes também aqui para a questão da configuração do computador de bordo. Aqui nós temos aquele comando satélite, né, pessoal? Que já é padrão, tá aqui, ó. E isso dá pra gente ver aqui.
aquele padrão já do comando satélite, que tem ali, temos ali o comando de voz, temos a questão do volume do som do carro. Temos aqui do lado esquerdo, a gente pode perceber uma alavanca que é referente à questão das setas e do farol alto e do farol baixo. E nós temos também aqui a questão dos limpadores de para-brisa também, as configurações como um todo. Detalhes, olha só, para esse painel central aqui nós temos um black piano, que é muito bacana, tá? Ar-condicionado não vai ser digital, como vocês já perceberam. Detalhes para dois porta-copos também. Outra tomadinha 12 volts também aqui, ó, bem interessante, tá? Esse carrinho específico vai contar com dois airbags. Então nós temos airbags para o passageiro, para o motorista e para o passageiro também. Temos mais portas objetos aqui. Essa aqui é a porta do passageiro aqui dianteiro. Então nós temos detalhes em black piano, conjugado com o cromado do puxador. Temos também vidros elétricos, como vocês podem perceber. E bem bacana essa questão como um todo, tá? E nós temos também um porta-luva aqui, ó. O porta-luvazinho aqui, bem bacana também. A chave desse carro, pessoal, como vocês podem perceber, vai ser uma chave canivete. Tá bem bacaninha, ó. Você apertou aqui, temos a chavezinha canivete. Bem interessante. Bom, pessoal, agora nós vamos ligar esse painel para vocês verem aqui como é que funciona essa questão do funcionamento desse painel como um todo, tá bom? Então, olha só. Beleza. Nós temos aqui, como vocês podem perceber, a velocidade desse carro, que vai até 200 km por hora. Nós temos do lado esquerdo a questão do RPM. Nós temos aqui computador de bordo também com várias funções. Temos a questão de ligar e desligar, a questão do alerta. Aqui. Detalhes só para essa multimídia, pessoal. Essa multimídia bem, bem completa, diga-se de passagem. Nós temos aqui o rádio, questão do AM e FM como um todo. Nós temos aqui mídia, questão da conectividade com Bluetooth. Nós temos também, que é bem interessante, essa questão também do EcoDrive. Nós temos aqui questão de telefonia, então você pode fazer atendimento de telefones por esse modelo. Nós temos as configurações, todas as configurações de conectividade, todas as informações em relação ao carro. Então, todas essas também, tá? No EcoDrive, pessoal, é bem bacana essa questão. Você tem uma possibilidade de ver a questão de economia, tá bom? Agora sim, vamos ver a questão dos motores. E agora sim, pessoal, falando sobre a questão da motorização desse modelo, nós temos aqui manta acústica, tá? Que faz aquela questão da diminuição de ruído dentro da cabine em relação ao barulho do motor, e também ajuda aí a questão do aquecimento do capô do carro em si. Mas se tratando de potência, pessoal, de motor, esse carro vai contar aí com um motor de 1.6, tá bom? Vai ter 118 cavalos, esse carro é um 4x2. Temos também aí o câmbio manual de 6 velocidades e também esse carro vai fazer de 0 a 100 aí em 14 segundos, tá bom? Sendo sua velocidade máxima aí de aproximadamente 164 km por hora seria a velocidade máxima desse carro. Direção eletro-hidráulica. E essas são as informações referentes aí, tá, ao motor desse carro, que é bem interessante, bem bacana. Informações em relação a como tratar da manutenção desse motor. Esse carro vai contar com aqueles braços pantográficos também, ou seja, é padrão Renault, tá? Não tem aqueles palitos que você encaixa em um canto específico. Como eu falei para vocês, pessoal, a questão do conjunto óptico desse carro, olha só que bacana. Nós temos aqui os piscas, né, os faróis, aqui como se fosse um DRL, vamos dizer assim, tá? Nós temos também a questão dos faróis de neblinas também. E essa aqui é a visão de todo o conjunto óptico em funcionamento, bem bacana. Nós temos aqui um repetidor de seta no paralama também. E indo aqui para a parte de trás do carro, nós temos aqui, como falei para vocês, assinaturas em LED, que é bem bacana, como a gente pode perceber. E a gente pegando uma visão geral aqui de todo o conjunto em funcionamento, que é bem interessante, bem bacana também, como vocês podem perceber. Bom, pessoal, vou encerrando por aqui. Se você gostou desse vídeo, quer saber de outros modelos Renault ou outros modelos enfins, coloca aqui embaixo no comentário do vídeo o que você gostaria que a gente estivesse trazendo para vocês no canal, certo? No mais, se inscreva se não for inscrito. Como falei para vocês, tem novidade, vai vir novidade essa semana ainda. Então, se você não for inscrito, se inscreve no canal, ative o sininho de notificação para ficar por dentro de tudo que vai acontecer no mundo Renault também, tá bom, pessoal? No mais, eu vou encerrando por aqui. Fiquem todos com Deus. Aquele abraço e tchau. Obrigado.